seguida vem cantar o meu colega, que é a nova aquisição aqui do nosso grupo, com apenas 13 anos, Diogo Ventura. E outras de quem nem nós lembramos.
chove. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.